Simple past. Regular verbs. O simple past descreve uma ação que já ocorreu e que não ocorre mais. A ação teve início e fim no passado. No simple past, o verbo não é flexionado em nenhuma pessoa, repetindo-se em todas elas. Verbos regulares ou regular verbs. Primeiramente, iremos estudar o simple past dos verbos regulares, que, de um modo geral, é formado acrescentando de ou ed ao infinitivo dos verbos. Forma afirmativa. I worked yesterday. You worked yesterday. He, she, it worked yesterday. We, you, they worked yesterday. Regras ortográficas. Os verbos terminados em "e" recebem apenas a letra D ao infinitivo do verbo. Veja alguns exemplos abaixo. Hope, hoped. Change, changed. Like, liked. Behave, behaved. Lie, lied. Live, lived. Love, loved. Arrive, arrived. Se o verbo tiver uma única sílaba ou terminar em sílaba tônica formada por consoante, vogal, consoante, dobra-se a última consoante e acrescenta-se ed. Stop, stopped. Permit, permitted. Occur, occurred. Admit, admitted. Prefer, preferred. Omit, omitted. Control, controlled. Plan, planned. Observação. No inglês britânico, se o verbo terminar com a letra L, dobra-se essa consoante, mesmo que a última sílaba não seja tônica. Travel, travelled. Rival, rivaled. Os verbos terminados em Y, precedido de consoante, trocam o Y por IED. Study, studied. Carry, carried. Were, worried. Try, tried. Hurry, hurried. Cry, cried. Observação. Quando o Y for precedido de vogal, não há mudança ortográfica, bastando apenas acrescentar ed ao verbo. Pray, prayed. Enjoy, enjoyed. Obey, obeyed. Play, played. Os verbos terminados em consoante, vogal, consoante, cuja sílaba tônica não é a última, não dobram a consoante, apenas recebem ed. Listen, listened. Develop, developed. Open, opened. Fasten, fastened. Visit, visited.
wonder, wondered, offer, offered. Usos. O simple past é usado para expressar 1. Ações acabadas em um tempo definido. É frequentemente usado com advérbios de tempo como yesterday, yesterday morning, last week, last month, last night, the day before yesterday, 3 years ago, in 1998, in the 20th century, etc. E quando o fato ocorreu, pode ser expresso ou apenas subentendido. Susan helped him last night. Susan o ajudou ontem à noite. Número 2. Um fato anterior ao momento da fala, mas que ainda dura no momento do passado, que está sendo mencionado. Nesses casos, é comum aparecer as expressões como when, while e whenever. Robert hated blues, but his sister loved it. Roberto detestava blues, mas a irmã dele adorava. While the children played in the garden, their mother cleaned the house. Enquanto as crianças brincavam no jardim, a mãe delas limpava a casa. Número 3. Para indicar hábitos ou situações passadas. Nesses casos, também é comum aparecer expressões como when, while, whenever. When I lived in London, I worked in a pub. Quando eu morei em Londres, trabalhei em um bar. Whenever someone walked past the gate, the dog barked. Toda vez que alguém passava no portão, o cachorro latia. Forma negativa e interrogativa do passado simples. As formas negativas e interrogativas do past simple são feitas com o verbo auxiliar did, passado de do, acompanhado do verbo principal no infinitivo sem o to. Forma negativa. Para formar uma oração negativa no simple past, usa-se did not para todas as pessoas, pois, como já vimos anteriormente, no simple past, o verbo não é flexionado em nenhuma pessoa, repetindo-se em todas elas. O verbo auxiliar did, mas not, posiciona-se sempre entre o sujeito e o verbo principal. O verbo auxiliar did, mas not, posiciona-se sempre entre o sujeito e o verbo principal. I did not. You did not work. He, she, it did not work. We, you, they did not work. Formas
abreviadas. Did not, didn't. Ambas as formas são corretas e bastante comuns na língua inglesa. Observe alguns exemplos com as formas abreviadas. Steve didn't work as much as Paul. Steve não trabalhou tanto como Paul. He didn't pay the bill. Ele não pagou a conta. Negative form, sujeito, mas, did not, mas verbo no infinitivo sem to. Forma interrogativa. Para formar uma oração interrogativa no past simple, usa-se did antes do sujeito. O verbo permanece no infinitivo sem to, uma vez que no simple past o verbo não é flexionado em nenhuma pessoa, repetindo-se em todas elas. Did he call me yesterday? Ele me ligou ontem à noite. Did you drink wine last night? Você tomou vinho ontem à noite? Observe a tabela a seguir. Did I work? Did you work? Did he work? Did she work? Did it work? Did we work? Did you work? Did they work? Interrogative form. Did, mais sujeito, mais verbo no infinitivo sem to. Alguns verbos regulares. Thanks for your attention. See you next class.